Olá, você está na TV Nazaré e o Pensando Bem já está no ar. Segundo dados do Ministério da Saúde, o Brasil está ficando mais velho e até 2050 será considerado um país idoso, com 63 milhões de pessoas acima dos 60 anos. No Pensando Bem de hoje, vamos falar sobre os direitos e as políticas públicas voltados à população idosa. Nossos convidados são o promotor de justiça, Valdir Macieira, o presidente do Conselho Estadual da Pessoa Idosa, José Eduardo Pontes, e a coordenadora da Pastoral do Idoso, Fátima Botelho. Muito obrigada pela presença. Seria interessante a gente começar falando sobre o que é considerado, sobre até que idade ou a partir de que idade uma pessoa é considerada idosa? Segundo a Organização Mundial de Saúde, para ser considerado idoso é a partir de 65 anos. Mas existem algumas leis estaduais que fazem uma remissão dessas 65 para 60 anos. Por exemplo, aqui no Pará é um caso, por exemplo, para transporte gratuito é 60 anos, aqui no Pará é considerado 60 anos, depende de alguns estados. Varia de estado para estado? Varia, mas pela OMS são 65 anos. Mas eu creio que deverá ajustar em torno dos 60. Muito se discutiu sobre o Estatuto do Idoso, e qual é a avaliação que vocês têm desse estatuto? O que eu avalio é que o estatuto ele chegou em boa hora, né, para ajudar a pessoa idosa. Só que, infelizmente, ele ainda não é totalmente colocado em prática. Nós sabemos que tem alguns artigos deles que as pessoas realmente desconhecem, principalmente na área da saúde. Hoje mesmo eu vi uma reportagem, né, uma família no Rio de Janeiro reclamando pela morte de uma pessoa idosa de 82 anos, que ela foi internada sem direito a acompanhante. E nós sabemos que o estatuto, ele inclui que todo idoso internado, né, tem que ter um acompanhante. Então, isso eu vejo assim em outros artigos também, que aí as pessoas ainda desconhecem, e com isso dificulta realmente que a pessoa idosa lute pelos seus direitos. Houve alguma movimentação, mobilização para esclarecer os órgãos públicos ou as pessoas e os gestores que trabalham e que atendem ao idoso sobre esse estatuto, sobre esses direitos? O Conselho, ele tem promovido audiências públicas em que nós discutimos esse problema, principalmente da questão, a falta de cumprimento já é uma violência. Na verdade, não precisa de uma nova legislação para cuidar do problema do idoso. A legislação é ampla e abrangente. O que é que ocorre? Apenas ela não é cumprida. Aí pode ser questionado quem não cumpre a lei. Nós podemos afirmar que a primeira violência que a gente vê é a violência institucional, à medida em que o próprio Estado, ele não se torna efetiva essa legislação. Pegando o gancho aqui na fala da Fátima na questão da saúde. A saúde aqui está passando por um processo de judicialização, apesar de ser um direito básico consagrado na Constituição, que a saúde é um direito de todos e dever do Estado. Já morreram idosos aqui por falta de leito. O Ministério Público, nós atuamos junto com o Ministério Público, o doutor Valdir, ele vai explicar, quando ele for falar aqui. Nós estamos conseguindo internar idosos através de medida judicial. Eu abri o jornal hoje, constatei com muita tristeza o falecimento de uma senhora idosa ontem, vítima de derrame, que ficou dias aguardando leito, e na hora que liberaram o leito, ela não teve nem condições de ser removida, que ela faleceu praticamente na hora de remover. Isso aí é uma coisa que é inadmissível, e não está ocorrendo só com o idoso, não, está ocorrendo com todo mundo. Quanto à pastoral, né, nós fazemos formação para as pessoas que trabalham conosco. Nós já estamos atuando em 36 paróquias e temos quase 400 líderes. São pessoas que visitam o idoso na sua própria casa. Então, nós temos esse cuidado de toda vez que nós fazemos uma formação para esse líder, de entregarmos um estatuto, né, para que ele conheça. E com essa visita que ele faz domiciliar, todas as vezes que eles vêm, né, vamos dizer assim, é um problema sério dentro da família, eles procuram orientar.
mostrar qual é o direito que o idoso tem. E com isso fazer esse estatuto ser mais conhecido. Então a gente procura mostrar esse estatuto desta maneira, né? Primeiro o conhecimento do nosso líder para ele poder orientar as famílias ao direito do idoso. É, atuando em 36 paróquias, é possível se traçar um perfil desse idoso na sociedade no Pará? Posso sim. Nós trabalhamos geralmente com idoso mesmo carente, né? Quando a gente diz assim carente, o carente em dinheiro e muitas vezes o carente na afetividade. Então a gente verifica que a nossa população ainda não tem, vamos dizer assim, o respeito que o idoso deveria ter. Então muitos idosos hoje em dia, eles estão sendo a sustentação das suas famílias. Então aquela aposentadoria, aquele benefício que eles recebem, eles não estão usando para eles. Eles usam como parte também do orçamento das famílias. E muitos idosos, às vezes, quando ficam acamados, né? A gente vê em denúncias, e às vezes a gente vê em loco realmente, que a gente vai lá na casa, muitos idosos abandonados. Ah, então, a alegria desses idosos é quando um líder realmente chega para fazer sua visita mensal. Muitos deles contam os dias. Então, a gente verifica que o nosso idoso realmente ainda está um idoso abandonado, sem o seu direito e sem o seu respeito. Como é que os órgãos e entidades atuam para melhorar a qualidade de vida nesse atendimento, na relação com a sociedade, né, desse idoso? Eu queria aproveitar antes da sua resposta, acrescentar um dado que eu acho importantíssimo sobre o que ela falou. A importância do idoso na economia nacional, ela é expressiva e é desconhecida. Nós temos dados aqui que 1/5 da renda da família brasileira, ou seja, 19,40%, é do idoso. Proporção maior que ocupa na distribuição da população. Nos lares onde vivem, ele responde pela maior parcela de rendimento total, com 64,5% do orçamento familiar. Participa com 28,5 bilhões mensalmente para a economia brasileira. A Revista de Seguridade Social e Tributação, publicação da Associação Nacional dos Auditores Fiscais, ela constata e estima que o poder econômico das pessoas idosas com idade superior a 60 anos para o ano de 2012 que passou, foi estimado em 402,3 bilhões. Então você vê que o idoso, apesar de ele ser ainda o esteio da família, ele não tem o reconhecimento da sociedade, dos próprios familiares, à medida em que ele sofre o maior índice de violência cometida contra o idoso, no próprio lado idoso, esse tipo de violência psicológica, a falta de assistência, abuso financeiro, e 60% desses, aliás, 90% desses agressores são pessoas da família, geralmente pessoas que dependentes, químicos, etc. Por outro lado também, pela omissão do Estado, que contribui para que a população não tenha uma compreensão do processo do envelhecimento, que é um processo biológico e normal, e quebre mito e preconceito contra essa imagem que se tem do idoso, descartável. Por quê? O Estatuto do Idoso, no seu artigo 22, ele consagra a obrigação do Estado incluir nos currículos escolares o estudo do envelhecimento, justamente para que se quebre essa mitologia e o idoso ele passe a protagonizar a sua vida dentro da sociedade, em todas as áreas. Então, é bastante complexo essa situação que a gente vive. E nós achamos que comparado até com algum tipo de violência, essa é uma violência maior, porque o cidadão, quem não tem o conhecimento da cidadania, ele não pode exercer ou respeitar um direito pela
pela omissão do Estado, né, pela falta de conhecimento dele. Eu acho muito importante o papel de vocês como imprensa em abrir um espaço desse para a gente vir trazer esse problema para cá de uma maneira assim tranquila, sem aquela pressa da entrevista, que a gente sabe que aquilo é muito pontual e limitado, e abordar de uma maneira mais tranquila esses problemas, porque são essas as causas que está gerando esta sociedade violenta em que nós vivemos. E nós não estamos sendo preparados para um país que, como você falou aí, está com uma previsão de 63 milhões de habitantes. Hoje nós já somos 23,5 milhões. E o mundo tem uma previsão, é o mundo todo que está passando por um processo de transição demográfica, e o mundo ele tem uma perspectiva de 2 bilhões de idosos no ano de 2050. Então, é um assunto que ele tem de ser tratado com bastante carinho agora para prevenir a velhice futura. Porque se continuar da maneira que está, o que é que vai ser dos jovens que escaparem desse morticínio que a violência vem impondo todo dia que a gente vê aí? Eu te deixo assim. Eu te deixo essa pergunta para as autoridades. Nós, como instituições que trabalhamos com os idosos, a gente procura ter esse elo de ligação para que a gente possa levar esses serviços todos a eles. Vamos dizer, como pastoral, né? Nós procuramos ter assento nos conselhos. Então, para a gente ter direito à vez e voto. Nós também fazemos parcerias. A SESBA, no passado, fez um curso de vovó socorristas e nós participamos com os nossos líderes. Então, quando nós temos um evento grande de formação, nós já convidamos o Dr. Macieira para falar sobre o direito do idoso. Então, a gente procura, assim, ter essa ligação muito perto e passar essas informações todas para os líderes. Eu falo questão de pastoral, né? Nós estávamos fazendo também até um trabalho junto ao Hospital Guadalupe, que dentro de Belém é o hospital que mais atende idosos. Então, a gente procura caminhos, né, para a gente ter o conhecimento e a gente conseguir passar este conhecimento para as famílias dos idosos. Você citou um exemplo do idoso que morreu e que teve problemas com relação a acompanhante. Os hospitais e as instituições que atendem o idoso, do ponto de vista da saúde, eles recebem um treinamento, uma assessoria para que recebam esse idoso da forma como ele deve ser recebido? Olha, infelizmente não. Como eu estou te falando assim, com essa parte, o Hospital Guadalupe teve esta preocupação, né? Então ele veio até nós e convidou outras instituições para falar dessa reincidência, do retorno, que eles chegam para fazer um tratamento e eles voltam com muita frequência. Por que que o idoso volta, né? E a questão do atendimento, realmente, eu acho assim, que as pessoas ainda não estão preparadas. Às vezes as pessoas veem o idoso assim como um descartável, como um fim de linha, né? Não tem aquele respeito, aquele amor. Então, quando a gente vê, quando a pessoa é bem tratada, hoje mesmo eu fui com um idoso de 75 anos na Santa Casa para fazer exame, eu fui levá-lo, né? Eu fiquei impressionada, assim, lá as pessoas foram muito bacanas, viram a questão dele. Ficou bem impressionada. Eu fiquei, né? Bem impressionada. Ele chegou realmente, está bem debilitado, né? Então eu fui lá e mostrei, disse, não, nós já vamos atendê-lo. E tinham outros idosos, então é isso que eu digo assim, a pessoa tem que ter essa visão. Existem idosos com a sua prioridade. Dentro da prioridade, existem as prioridades das prioridades. As prioridades mais urgentes. Isso. Né? Então, como o Eduardo falou ainda há pouco, né, que as escolas deveriam ter esta matéria do envelhecimento. E eu fico feliz agora que nós já temos mais geriatras, né, geriatras para atender esses idosos. Eu acho que também dentro do corpo de enfermagem, de atendimento, esta matéria deveria ser muito importante. Porque eu tenho a impressão que é mais a criança e mais o idoso que procura os hospitais, né? Então, se as pessoas estivessem mais preparadas, com certeza eles seriam melhores atendidos. Tá certo. O Pensando Bem vai para o intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta. Até já. Pensando Bem está de volta e nosso assunto de hoje são os direitos da pessoa idosa. Doutor Valdir, muito obrigada pela presença. Vamos falar um pouquinho sobre que ferramentas o idoso tem para garantia desses direitos.
É sempre uma honra linda estar aqui na TV Nazaré. E veja só, o idoso, né, ele foi, vamos dizer, galgado pela Constituição, né, a uma imagem mais presente, principalmente em relação à dignidade. A nossa Constituição de 88 é a primeira que traz realmente a figura do idoso e as suas proteções. Mas, em nível de relevância aqui na nossa realidade, é o Estatuto do Idoso, que este ano completa 10 anos, é que vem trazer realmente instrumentos, inclusive para nós, promotores de justiça, também defensores públicos, o próprio judiciário, para que a gente possa tomar tanto medidas afirmativas, mas principalmente coercitivas, para punir qualquer agressor, qualquer entidade que porventura não esteja respeitando os direitos da pessoa da terceira idade. Então, eu entendo que nós hoje temos um novo arcabouço jurídico, né, com mais condições de instrumentalizar as garantias e direitos da pessoa idosa no nosso meio. Falando em estatuto, eu lembro do ECA, que durante muito tempo e até hoje se discute, tem erros de interpretação, desrespeito ao estatuto. Sim. Isso tem acontecido também em relação ao idoso? O estatuto, a grande vantagem dele é que ele tem uma visibilidade muito grande. Boa parte dos idosos já tem conhecimento, inclusive, do seu conteúdo. O que mais nos traz problemas é a questão de informações onde a pessoa recorrer para ter seus direitos garantidos. Ainda é necessário que a gente informe as pessoas, inclusive através desse programa que nós temos hoje. Nós temos o Ministério Público como um dos órgãos de defesa da pessoa com deficiência. Nós temos aqui em Belém, nós temos a Promotoria do Idoso, que funciona lá na Cidade Velha, na Praça Felipe Patrone 36. Mas qualquer promotor de justiça, em qualquer município do interior do Estado, tem competência e atribuição para atender essas demandas do idoso. Da mesma forma que a Defensoria Pública, da mesma forma que qualquer delegacia de polícia do município. Não é pelo fato de nós termos a delegacia do idoso que ela vai tirar a responsabilidade de outra delegacia, inclusive dos bairros, para atender principalmente questões de violência contra o idoso. Então, qualquer delegado está responsável, tem atribuição para atender esta demanda, como também o judiciário, principalmente através dos juizados especiais. E um outro instrumento que é importante, que aí pode ser acessado por qualquer pessoa gratuitamente, são os disques denúncias, o disque 181 e o disque 100, da Ouvidoria Nacional, que funciona 24 horas. Como é que a família tem se posicionado com relação à garantia desses direitos? Aí já é para todos vocês, né? Olha, eu diria rapidamente, para depois passar para os meus parceiros aqui, que ainda hoje existe ainda uma grande falta de informação sobre a questão do envelhecimento. Então, tirando aqueles casos de má-fé, de agressão realmente, mas muitas situações de maus tratos que nós encontramos no Ministério Público é por falta de informação de como lidar com o velho no século XXI. Então, a questão de não levá-lo periodicamente para atendimento na área da saúde, a questão da acessibilidade dentro da casa, o idoso já tem uma mobilidade reduzida, então muitos equipamentos da casa precisam ser ajustados, adaptados. Aquele tapete lá do banheiro tem que ser retirado, né? Tem que haver barras na hora de ele for tomar banho, para ele poder se segurar, né? Os móveis da casa precisam estar mais afastados para que ele possa ambular com mais autonomia dentro da casa. Fora a questão da alimentação, que isso é essencial. Alimentação balanceada e dentro do que o geriatra passar para ele. Com relação também à presença do idoso na família, nós achamos relevante porque, desculpa, do século para cá, nós tivemos um aumento de vida de 30 anos.
Então, hoje, já pode conviver dentro da família o avô, o bisavô, o neto, o bisneto. Então, tem de haver um preparo, uma compreensão para essa convivência. A gente observa hoje, por exemplo, a importância da avó, não é, dentro do lar, em função da própria mudança dos paradigmas, né, então existentes, em que a mulher era voltada única e exclusivamente para as funções domésticas. Hoje não. A mulher tem as suas atribuições fora e a avó, ela faz o papel de mãe. Ela cria, ela educa e ela é uma figura muito importante dentro do lar. Assim como o avô, muitas vezes ele assume encargos e responsabilidades, né, relativamente a seus netos. Então, a necessidade de que nós nos habituemos a essa convivência intergeracional para que nós possamos conviver harmonicamente. Quantas nossas visitas, como elas são domiciliares, nós vamos direto com a família. E a gente verifica, assim, que, como eles já falaram, que não existe aquele cuidado realmente quanto à alimentação, né? Aquela frequência de levar ao médico. Então, uma das nossas funções do líder é esse, principalmente quanto à água, né? A orientação para que todo idoso beba pelo menos 2 litros de água. A gente orienta, faz a medição com eles, orienta também... Leva para a família a responsabilidade de levar aquele idoso para a vacina, né? Então, a gente verifica também que a família onde o idoso tem uma atividade, aquele idoso, vamos dizer assim, a vida dele é mais plena. Não é aquele idoso que fica sentadinho, fazendo crochê, só vendo a televisão. Então, quando a família realmente deixa o idoso ter uma atividade dentro da própria família, isso fortalece muito para ele, a vida dele, a vida social dele, que ele passa realmente a se envolver com isso. Então, a gente acha que é muito importante realmente a família saber acolher esse idoso, saber procurar o direito desse idoso e ser orientada para isso. Doutor Valdir, a Fátima falou sobre essa questão do idoso procurar o direito. Qual é o perfil do idoso que hoje procura a garantia desse direito? Nesse aspecto, isso é muito importante, né, a questão das informações. Inclusive, através do telefone, nós já recebemos até, tendo em vista a tecnologia, denúncias já online. Nós temos um e-mail que é o deficiente@mp.pa.gov.br. Nós recebemos também denúncias online. E interessante que os idosos também já recebemos várias denúncias de idosos online. Então, o perfil desse idoso é, normalmente, situações de violência doméstica, de maus tratos. A questão também da chamada violência institucional, que é a falta de políticas públicas nas várias áreas, principalmente na área da saúde. Recentemente, agora, nós tivemos duas ações, uma para garantir medicamento para o idoso, um medicamento especializado que evita, inclusive, a cegueira, que é uma degeneração macular em virtude da idade. Então, esse medicamento estava faltando, então vários idosos, aproximadamente 10, estiveram no Ministério Público, para que, através de ação, do qual nos conseguimos, pudéssemos compelir o Estado a voltar a fornecer esse medicamento. Como também a questão da central de leitos, situação de urgência e emergência. Como também temos as reclamações dos idosos e dos seus familiares para que seja garantido esse direito de urgência e emergência, principalmente em UTIs, né, e questões de hemodiálise também. Então, são situações como essa e também que não podemos esquecer a questão do transporte coletivo. Os idosos têm reclamado muito da qualidade do nosso transporte, seja urbano, intermunicipal, e o tratamento que é dispensado a eles. Muitas das vezes, ontem inclusive um idoso me procurou, que situações como das cadeiras que são reservadas a eles não estão sendo respeitadas por pessoas mais jovens. Então, essas situações nos levam a ter um idoso assim, mais proativo em relação a essa questão.
Então, e voltando, eu queria até voltar uma questão que ela colocou muito importante, né, da questão das atividades físicas, lúdicas, lazer do idoso. Não só na família, é uma das coisas que nós observamos em relação aos abrigos, porque nós estamos falando de família, mas muitos idosos estão sem referência familiar ou são vítimas de violência ou abandonados. Esses vão para abrigos, chamados ILPIs, instituições de longa permanência para idosos. E uma das questões que a gente vai e afirma na fiscalização que a gente vai lá, é a questão de que o idoso não basta só ter comida, locais para beber ou ser medicado, mas principalmente atividades físicas e lúdicas, para que ele possa sempre estar sendo estimulado mentalmente e fisicamente, porque isso vai evitar males, né, como Alzheimer, mal de Parkinson e outras situações que possam diminuir a sua autonomia. O senhor falou em violência institucional, vou me apropriar desse termo, né? Porque a gente observa que entre as violências institucionais, além da saúde, né, do direito a ter um tratamento adequado, a violência institucional da acessibilidade, né? Nossas calçadas não têm um calçamento adequado, né? É tudo muito difícil. Como é que vocês têm trabalhado para combater esse tipo de violência institucional? A pastoral, o conselho e o poder público. Na verdade, isso é um grande desafio nacional, até diria mundial. Tanto que aquela atriz que fazia a Odete Reutemann, Beatriz Segal. Beatriz Segal, né? E chamou muita atenção a nível nacional, que ela caiu na calçada e se machucou gravemente. Isso no Rio de Janeiro, que é uma cidade, diremos, mais avançada. Mas o grande problema ainda é as calçadas, vamos dizer, acessibilidade urbana, que a gente chama. Que é o idoso poder andar com autonomia, e não só o idoso, qualquer pessoa com mobilidade reduzida. Então, esse é um grande desafio ainda. Nós temos aí o início de alguns programas da chamada calçada acessível. Aqui em Belém já se iniciou, nós temos a Duque de Caxias, a Marquês de Erval, alguns locais de acesso a serviços públicos, mas ainda é muito pouco, né? Nós mesmo do Ministério Público entramos esses últimos anos com várias ações civis públicas na área da acessibilidade, pontuando em prédios públicos, transporte coletivo. Tivemos sentenças favoráveis, mas ainda é muito pouco. A cidade precisaria estar toda acessível, principalmente a periferia da cidade. Como é que tem sido o diálogo das instituições e das entidades, né, com prefeito, governador, no sentido de garantir esses direitos? O conselho é vinculado à Secretaria de Assistência Social. Então, é o nosso veículo de comunicação com o governo. E, desculpe, das dificuldades que nós enfrentamos, nós temos reunido com o secretário e colocado a par buscando solução. Por exemplo, o monitoramento da violência contra o idoso, que não tem uma rede formada. Então, nós estamos, já mobilizamos o secretário e se comprometeu a que a gente crie essa rede. Uma coisa importantíssima, o fundo do idoso, estadual do idoso. Nós sabemos que o governo, ele não tem condição de custear totalmente o controle social. O estado de São Paulo, que é um estado rico, com uma boa arrecadação, tem em torno de uns 600 municípios, aproximadamente, o estado de São Paulo chegou à conclusão que não tem condição e estão criando, já criaram lá o conselho, o fundo estadual do idoso. Dia 7 deste mês foi sancionado, após 2 anos de luta, 2 anos, o fundo estadual do Rio Grande do Sul. Nós, aqui em nossa gestão, nós nos deparamos com um processo de início, né, para instalação desse fundo desde 2010. Nós retomamos esse processo, conversamos com o secretário para dar andamento. Estamos em entendimentos, né, com
pessoas amigas da Secretaria dos Direitos Humanos, inclusive lá do Rio Grande do Sul, que trabalhou, criou esse, ajudou muito a criação desse conselho, já fez um link para a gente, passando instruções, etc. Então, isso é uma coisa importante também que nós achamos bom pontuar, né? Porque, olha, para você ter uma ideia, nós somos 145 municípios no estado do Pará, temos 29 conselhos. Na nossa gestão, nós não conseguimos ainda implementar nenhum conselho. O estado, com essa nova eleição que houve, houve uma substituição de cerca de 70% das administrações. Tanto que o estado fez agora, no mês de março, abril, encontros regionais dos gestores de assistência social para fazer um raio-x, um diagnóstico da situação, para reorganizar o sistema. Isso tudo atrapalha esse monitoramento que nós falamos. Nós, inclusive, participamos dos encontros da região de Santarém, Altamira, e sentimos de perto realmente a dificuldade que está se passando. Mas são providências que nós estamos tomando e aguardando o desenrolar. A gente vai para o intervalo, eu lhe dou a fala na volta do intervalo. O Pensando Bem vai para mais um intervalinho, daqui a pouco a gente volta. Até já. Estamos de volta com Pensando Bem. O nosso assunto de hoje são os direitos do idoso. Eu devo a palavra à Fátima, da Pastoral do Idoso, é com você, então. Olha, quanto à pastoral, quanto à igreja, né? Nós, nas nossas visitas, nós temos 7 indicadores. E dentro desses indicadores, nós temos um indicador de queda, né? Indicador de queda, de internação por queda. E quando a gente verifica eles falaram realmente das calçadas, a gente fala da periferia, né? Quando a gente chega até o nosso idoso que mora na periferia, ali realmente é uma calamidade. Eles andam em cima de palafitas. Então, a gente verifica também esses nossos dados quanto pastoral, a gente tem um dado a nível nacional, né? Então, vamos dizer, nós temos uma visão do Brasil todo. E com essa visão, com esses índices que nós coletamos, nós temos condições de reivindicar realmente políticas públicas para o idoso. E com isso a gente já tem tido alguns sucessos. Nessa caminhada, né, nessas visitas, nós já verificamos que o índice por queda já diminuiu a nível nacional. Né? Então, essas orientações que são passadas, nós não temos como, vamos dizer, chegar ao governo e reivindicar. Né? Então, nós vamos, através desses índices, através da nossa coordenação nacional, realmente chegar a pedir ao governo que vá desenvolver políticas públicas. E como nós falamos, nós temos assentos nos conselhos e a gente orienta realmente o idoso a procurar quem? O Ministério Público, né? Para que ele também tenha, vamos dizer assim, essa iniciativa própria. Que a gente não pode esperar que só as pessoas resolvam os nossos problemas. Então, a gente está dando condição realmente, orientando para que ele lute pelo seu próprio direito. Doutor Valdir. A gente fez algumas críticas, mas eu acho que a gente tem que achar soluções para esse problema, por exemplo, na questão da prevenção, né, e também na terapêutica do idoso. Então, acho que o programa como Família Saudável é um programa que recebe verbas do governo federal, né, que precisa haver um pacto, principalmente dos municípios. O problema não está nem só no estado, mas principalmente nos municípios. Se a gente estiver funcionando a rede básica de saúde, né, com a Família Saudável, visitando, né, com agentes de saúde, casa do idoso, fazendo trabalho de prevenção, né? De informação à família sobre alimentação, isso não custa dinheiro. Porque eu estou... tratar a doença do que prevenir. Exatamente. Então, né, se eu conseguir a rede básica de atenção, o idoso, né, sendo visitado ou indo à unidade de saúde, a unidade de saúde funcionando, né, com remédios com vitaminas, com remédios que possam dar essa sustentação, a vacinação, o cartão de vacinação, que a família possa estar acompanhando. Então, isso propicia que o idoso vá ter menos problemas, né, na sua saúde, a sua alimentação. Então, essas informações, são através dessas medidas preventivas, são muito, funcionam muito. Então, é necessário que se invista na rede básica de atenção e em programas como a Família Saudável.
Uma outra questão que também que é muito importante são os centros de convivência. Os centros de convivência estão dentro da política de assistência social. É, então, como nós temos aqui os OEGueiros, que até eu fui outro dia lá e alguns programas não estão funcionando. A natação e a hidroginástica dos idosos não estava funcionando. E esses programas, eles preservam a relação social do idoso, isso, né? Olha, um outro programa que não estava funcionando lá, que nós pedimos, inclusive, para ser reativado, dança, né? Canto. Então, agregam, socializam o idoso e façam com que ele tenha uma atividade. Né? Tira isso o idoso é do isolamento, que é tão prejudicial à saúde. A intenção é a inclusão social do idoso, que ele esteja participando da sociedade. Nós temos programas como a Unitesp, a Universidade da Terceira Idade, são programas assim, belíssimos, que precisam ser divulgados, as famílias levarem os idosos para... A inscrição é gratuita. Lá no Zoegueiro também a inscrição é gratuita para fazer esses cursos e essas atividades físicas. Então, são situações desse tipo que precisam ser mais incentivadas, mais fomentadas, principalmente pelo município, seja pela Secretaria de Saúde, seja pela Secretaria de Assistência Social ou Inclusão Social. E aí a gente pode já iniciar um processo de mudança de atitude em relação aos velhos na nossa sociedade. A gente falou muito aqui das falhas na garantia desses direitos. Onde avançamos? Né? Quais foram os avanços que se conseguiu até aqui para dar ao idoso qualidade de vida, bom relacionamento social, autonomia? Eu acho que o grande avanço foram esses grupos de terceira idade, porque eles realmente estão conseguindo fazer a mudança. Agora eu me preocupo, doutor, porque realmente esses centros de convivência são muito poucos. Né? O que é que nós, aí eu pergunto, o que é que nós poderíamos fazer como sociedade para pedir, para tentar junto ao poder público para que realmente tivesse vários centros de convivência? E os centros são normalmente no centro da cidade, né? Nós sentimos muito. Temos centros em lugares mais afastados. Não, por exemplo, os OEGueiros, ele funciona lá no Tapanã, lá na periferia. Mas é um, né? Eu conheço os OEGueiros, eu já fui lá com exemplo, pastoral, né? Aí eu digo assim, mas nós precisamos de mais. Um dia me perguntaram o que você gostaria que fizesse para o idoso. E o que eu pedi foi isso, que tivesse mais centro de convivência. Porque muitos pais vão sair, levam seus filhos para as creches, né? As crianças têm lá a convivência, têm o lazer, têm o estudo, e o idoso não tem isso. Então, como a nossa população realmente está envelhecendo, né? A quantidade está aumentando cada dia mais, mas a gente precisa dessa qualidade de vida, a gente precisa desses centros de convivências. Para que ele, quando a pastoral começou a caminhar, eu falo pela minha paróquia é Santa Cruz. Nós começamos em 2003 com a campanha da fraternidade. Fizemos um grupo de idosos para o ano inteiro. Então, nós propiciamos, né, para eles uns passeios, conhecer Belém. Nós estamos do lado do bosque, muitos deles não andavam no bosque. Fizemos uma atividade no bosque. Quando chegou no final do ano que nós queríamos encerrar o grupo, disseram, não faça isso. Antes deste grupo eu não usava tênis porque dizia que idoso não podia usar tênis. Não colocava o maiô porque tinha vergonha de mostrar o corpo. Então eu digo assim, foi um ano de trabalho. Agora imagina se nós tivéssemos vários centros de convivência. Eu acho que assim eles teriam um proveito maravilhoso. Isso que você está falando é um tema muito interessante também para ser discutido. Além da garantia de todos esses direitos, o idoso ainda tem que lidar com o preconceito, né? Não posso usar tênis porque eu não sou jovem, eu não posso usar maiô porque eu envelheci, né? Então tem todo esse trabalho que demora um pouco, né, doutor Valdir? Eu acho que, como você falou, um avanço, aí você falou da questão do preconceito. Eu acho que um dos pontos que nós avançamos muito, principalmente depois do Estatuto do Idoso, foi mecanismo de coibir a discriminação. Então, hoje nós temos mecanismos bons previstos na lei para coibir essa discriminação, seja através do insulto, através da humilhação, seja em medidas que vão coibir também a discriminação no acesso a serviços, a meios de transportes, inclusive a questões bancárias, que era um outro ponto que a gente poderia também frisar, que, por exemplo, o juizado tem atuado muito para rever contratos, para suspender empréstimos
com juros escorchantes. E essas propagandas abusivas, né, que empresta para o aposentado, isso, mesmo que ele esteja negativado, e o aposentado, isso, se atola de dívida porque não cumpre o compromisso. Então, um dos pontos importantes, esses avanços desses mecanismos de garantia de direitos. Só para você ter uma ideia, o idoso que vai ao juizado reclamar de algum desconto indevido na sua conta ou no seu contra-cheque, até a empresa ou a instituição responder, o juiz automaticamente suspende aquele desconto. Aí, se a empresa provar que aquele desconto é devido, volta a ser descontado. Caso contrário, a empresa terá que realmente retirar aquele desconto, porque se trata de uma atitude abusiva. Então, são esses avanços de garantia de direitos, essas instituições, os conselhos, que é muito importante. A instituição dos conselhos estaduais, municipais, no município, é muito importante, que é mais um instrumento de apoio ao idoso na nossa sociedade. Eu gostaria, como o doutor falou aqui em conselhos, nós abordamos aqui, como sempre, de modo geral, né, esses problemas que a gente vivencia. Mas nós também, como conselho, nós devemos proagir no sentido de procurar minimizar esses problemas, pelo menos no dia a dia. Então, qual foi a atitude que o conselho tomou? Nós sabemos que o supermercado é um palco constante de atrito entre idosos e tal, pela aquela questão de fila, de respeito, etc. Nós procuramos a presidência da Aspas, a diretoria da Aspas, nos reunimos com elas. Fizemos uma proposição, foi aceita, e nós estamos em fase final de uma negociação pacífica, com bastante diálogo, bastante compreensão, no sentido de melhorar esse atendimento, com a priorização do atendimento em todos os caixas e a garantia da vaga no estacionamento, de conformidade com a lei municipal que está vigindo a partir de maio. Ontem eu contactei com a Secretaria da Aspas, e ainda está aguardando só a definição do jurídico para a gente verificar os cartazes e tal, para lançar essa campanha. Eu acredito que isso aí seja uma ação muito positiva e simples. Eu acredito que nós devemos não somente focar nesses problemas de uma complexidade maior de resolução, quando a gente tem problemas que, através do diálogo, de uma boa conversa, de uma boa negociação, de uma boa articulação, a gente pode ir minimizando. E o nosso perfil de trabalho é este, é o diálogo, é a negociação. Por exemplo, juntamente aqui com a promotoria, com o doutor Valdir, a questão dos ônibus, não foi, doutor Valdir? Foi resolvido de uma maneira tranquila, entendeu? Já começou a campanha e nós estamos fiscalizando, estamos dando um tempinho para ver se estão cumprindo direitinho. Se não tiver, nós estamos lá com o doutor Valdir de novo para a gente verificar. Então, o grande trabalho que tem de ser feito é a integração de toda a sociedade, não só conselho, não só promotoria, não, mas a sociedade, o cidadão mesmo, né? Ele se conscientizar do direito do outro, independentemente desse outro ser idoso ou não. Porque o dia que a gente chegar perto dessa compreensão, eu creio que esse conflito que a gente vive atualmente, qualquer coisa tá se conflitando, né? Talvez seja por uma falta de um diálogo, de uma aproximação maior, não é? E eu ainda acredito que isso possa ser conseguido, porque ocorreu comigo um fato que eu até divulguei no meu Facebook. Furou o pneu do meu carro à noitinha, e é óbvio que eu ia ter dificuldade para trocar. É quando eu saí para tirar o estepe, quando eu voltei, tinha um rapaz fazendo o serviço, trocou o pneu para mim, sem eu pedir, espontaneamente. Aí eu fiquei admirado e tal. Quando ele terminou, eu agradeci para ele. Eu disse: olha, rapaz, a sua atitude é rara e tal. Eu me identifiquei com o presidente do conselho. Disse: você pode tirar, podemos tirar uma fotografia? Tirei e divulguei no conselho. Qual é a minha surpresa? As visitas, até quando eu conferi, estavam em quase 70. O pai do rapaz, ele postou com orgulho do filho, entendeu? E
Isso é uma ação que parece simples, né? As redes sociais, elas podem ser usadas para a gente fazer esse trabalho de conscientização coletiva. Inclusive, uma das coisas que eu acho que é importante frisar é a nossa sociedade podia estar melhor se a gente ouvisse melhor os idosos. Como fazem as culturas mais antigas. Exatamente. Você quer um exemplo claro? Como foi, né, benéfico, como foi bom, inclusive, para a sociedade brasileira, as palavras do Papa, né? É uma pessoa experiente, um velho sábio, e que fez, né, tantas considerações, inclusive sobre a política, sobre o modo de tratar. Como ele foi feliz no discurso. A questão do tratamento mais humano entre as pessoas. Então, como a gente pode aprender muito para que a sociedade possa ser aperfeiçoada e possamos não cometer erros, né, que às vezes aflige a toda uma sociedade. Quando a conversa está boa, o tempo voa. Mas antes de terminar, a gente pode divulgar algumas ações que vocês estão prevendo e o doutor Valdir depois pode reiterar, né, os procedimentos para denúncia, a falta do cumprimento desses direitos dos idosos. Nós, como pastoral, agora no dia 21 de setembro, cai no sábado, nós vamos fazer a abertura da Semana do Idoso, né, a nível de arquidiocese, com evento lá na Praça Batista Campos, começando às 8 da manhã com uma celebração pelo Dom Alberto. E em seguida, nós teremos vários atendimentos para o idoso, a prioridade para o idoso, né? Estamos contactando com vários parceiros para termos lá assistência médica, a promotoria, o conselho também, ter corte de cabelo, ser um dia realmente, uma manhã, né? Uma manhã voltada para eles. E também estamos tentando conseguir o Pinduca para animar, né? A turma para ir lá com essas saias rodadas. E eu faço um convite aqui. Nós temos 36 paróquias apenas com a pastoral, né? Então nós gostaríamos que realmente as pessoas que tivessem o carisma para trabalhar com idoso, que procurasse para ser o nosso líder. Nós demos uma formação, né? Preparamos a pessoa realmente para ela poder chegar e fazer a visita. Ninguém vai fazer a visita pela pastoral sem passar por uma formação. Então, nós atendemos aqui na Cúria Metropolitana de segunda a sexta, de 9 a meio-dia. Nós temos uma sala, estamos de braços abertos para atendermos qualquer pessoa que queira trabalhar com pessoa idosa. Encerrando aqui a nossa participação, nós não podemos deixar de louvar essa atitude dessa televisão Nazaré, que é nossa, que é aqui do Estado, que nós devemos apoiar e valorizar, em se preocupar com essas causas e discuti-las dentro de um espaço que permita que a gente se manifeste com mais à vontade e informe mais. Então, preliminarmente, esta é a minha mensagem. E o Conselho do Idoso está elaborando uma programação comemorativa aos 10 anos do Estatuto do Idoso. A nossa tem uma comissão já formada, está organizando tudo. Assim que tiver a programação, nós iremos fazer a divulgação e lutar para que esta programação saia boa. E nós queremos fazer um apelo aqui também a toda a sociedade, aos jovens, aos idosos. Vamos dar o primeiro passo, não é? Vamos dar o primeiro passo em direção ao jovem, que o jovem deu o primeiro passo em direção a gente também, que é assim que a gente se encontra, não é? É indo um de encontro ao outro e não um contra o outro. Este é o apelo que eu deixo, porque, apesar de tudo, como disse o doutor Valdir aqui, essa passagem do Papa aqui foi maravilhosa aqui para o Brasil. E apesar de tudo, pelas atitudes desse moço que eu citei aqui, por outras que a gente vê, eu já dou um crédito muito grande para esta nossa juventude. Doutor Valdir. Até queria dizer que eu acho que, com todo respeito aqui, eu acho que o nosso problema não está no jovem em si. Até o Papa falou isso, que os jovens e os idosos, eles são atingidos pelo sistema. Esse sistema capitalista, né? Esse sistema estão um pouco os dois desumano, à margem, né? Estão à margem. Então, na verdade, é esse sistema, esse excesso do consumo, que faz com que as pessoas tenham uma vida muito individualista, materialista, que causa esses problemas, né, de
conflitos geracionais e também de discriminação. Mas eu queria dizer, para encerrar, que o Ministério Público, a gente, na verdade, todos os dias nós estamos atendendo lá os idosos, lá na Travessa Ângelo Custódio 36, na Cidade Velha, também atendendo pelo telefone 40080410 e por aquele e-mail que eu falei, deficiente@mp.pa.gov.br. Queria dizer também que nós estaremos na comemoração dos 10 anos do Estatuto do Idoso, vai ter um grande evento dia 3 de outubro, lá em Brasília, na Secretaria de Direitos Humanos, que vai ser um encontro ibero-americano sobre a questão do idoso. E neste dia vai ser lançado um livro que é feito com promotores de justiça, eu estou organizando, junto com mais uma outra colega, em que teremos um livro sobre os avanços e sobre os direitos do idoso, que vai ser esse livro, inclusive, com distribuição gratuita para todo o Brasil, inclusive online. Tá certo. Muitíssimo obrigada pela presença de vocês. Foi um prazer enorme tratar desse assunto que foi sugerido pelo Dr. Valdir. Dr. Valdir, muito obrigada por ter nos dado essa oportunidade de discutir esse assunto aqui no Pensando Bem. Linda, muitíssimo obrigada. O Pensando Bem de hoje fica por aqui. Na semana que vem a gente volta. Até lá. Música.